Boa tarde, é, eu hoje acordei com vontade de provocar, então eu vou provocar vocês é, para saírem do lugar comum de muitas coisas que a gente tem visto por aí. Até recentemente eu estava no Buscapé, eu comecei, nesse período do, do Buscapé, eu comecei alguns estudos que me fizeram chegar aonde... Eu estou agora. Né? Então, hoje, na Knowledge Brokers, a gente usa uma série de metodologias, e, é desse, e esse conjunto de metodologias leva a conclusões de como mudar uh, as coisas. Bom, o que é está por detrás do de um clique? né? Sempre tem gente com vontade e com desejo: desejo de compra, desejo de objetos, desejo de parecer, desejo de pertencer. Você sempre tem empresas que precisam ter resultado, não tem jeito. Cada dia a mais você tem tecnologia no meio, que intermedia essas negociações e tira um pedaço da conversa que a gente é capaz de fazer quando está no olho no olho. Quando você tem um vendedor e uma pessoa, ele, o vendedor, como qualquer ser humano, vai saber qual é o tipo de frase, tipo de vocabulário que ele precisa usar para poder entrar na cabeça do outro e fazer com que essa pessoa se movimente no sentido de é, realizar essa compra. Toda a tecnologia que a gente tem trabalhado nos últimos anos, tanto de BI como de. É, e todo o exercício de segmentação tem sido no sentido de entender quais são os comportamentos ou o que leva a um determinado comportamento para evitar abandono de produto, falta de resultado financeiro como consequência, e hoje em dia muitos aplicativos que pura e simplesmente não decolam. Né? Nesse processo todo. É e dentro da minha maneira de pensar eu acho que a gente precisa ouvir e entender as pessoas e as empresas saber o que elas realmente querem saber qual é o objetivo financeiro delas e entender qual é o processo qual é a tecnologia para poder que a gente vai usar para poder criar resultados né num desses trabalhos a gente fez, me fizeram uma pergunta de um milhão de dólares disseram olha eu tenho aqui a gente está com esse aplicativo e a gente sabe analisando os cohorts que Pura e simplesmente, a primeira leva de pessoas abandonou, 90% delas abandonaram o aplicativo praticamente sem usar. E que nessa segunda leva, elas estão usando, mas não estão usando tudo o que a gente queria e a gente sabe que eles estão usando o concorrente. Como é que eu faço, ou o que é que deve ser feito para que esse aplicativo especificamente seja o vencedor no mercado? Aí eu pensei algo que às vezes as pessoas esquecem quando elas pensam em tecnologia. Vai para o Kotler. Vai para o Kotler. Não existe um processo de compra? Não existem uma série de atores? Sempre se falou nisso, o básico. É como eu sempre falo que é, a gente coloca nomes lindos para coisas que são simples. Por exemplo, teste de usabilidade. É teste de produto. É teste de produto. Você coloca na mão do sujeito, observa como ele está usando, e é isso. Então, põe um nome lindo para coisas que são simples. Agora está na moda o tal do design thinking, vamos usar o design thinking, mas nada mais é do que entender e planejar estratégia, depois de ter feito pesquisa de mercado. É isso design thinking. É pura e simplesmente a apropriação pela área de design de algo que o Kotler já tem. Anyway, bom, a pesquisa foi a seguinte: como é que eu procedo. Eu fui lá para entender a, ou encontrar a resposta para a pergunta de um milhão de, de dólares. Então, perguntamos. Como é que eu, eu fui perguntar qual é o processo de compra e qual era o papel de cada mídia? Mas na hora que eu comecei a conversa, eu me dei conta de que eu não podia fazer isso genericamente. Essa é uma coisa que não, não dá certo. Na verdade, eu, preciso, eu precisei fazer isso e re, fazer um novo recorte metodológico, científico, para ver por categoria. Porque a gente compra as coisas de um jeito completamente diferente. Uma TV demora nove meses para o sujeito gestar a compra. Uma roupa ou um sapato, as meninas sabem que se o cartão de crédito tiver por perto, danou-se que é uma compra absolutamente irracional. Né? Pretensamente, a TV também é, mas eu vou provar para vocês que não é. Tá? Então, a gente conversou com pessoas de classe A, procurando entender qual era o papel da, do, da web, qual era o papel de cada uma das coisas, e a gente foi percebendo que também não dava para generalizar os encontros de classe A e os encontros de classe B ou classe C. Porque, na verdade, você tem comportamentos muito particulares de grupos. Quem é casado é diferente de quem é, é, de quem é solteiro. É, você tem necessidades diferentes ao longo da vida, do, da faixa etária. Então, tem uma série de coisas que vão ah, arquivando. Mas, de qualquer maneira, né, é, tem algumas coisas que existem em comum, independente do grupo que você está falando. De uma maneira geral, se eu tenho conforto e eu tenho segurança, eu vou fazer isso via web. Se eu puder, eu vou é, fazer da, da, de uma maneira em que eu me sinta confortável. O que significa eu não vou querer fazer um novo cadastro. Eu vou para as lojas com as quais eu já tive relações uma relação onde ele me prometeu entregar e ele entregou de verdade aonde eu tive um problema de qualquer e essa pessoa me atendeu bem. Ok. Descobrimos que as pessoas de classe A não confiavam tanto no celular. E aí começou a aparecer ali no meio qual era a influência das, das mídias que, que, em cada momento. Então a gente analisou o processo de compra por classe social, entendendo quem é que fazia com que essa pessoa comprasse. Ficou claro para a gente que a classe, a classe A, essa que a gente o menino da datafolha disse que a gente pertence, eu não tenho muita certeza. É, esquece, pessoal, em especial, fala, conversa muito e decide pela conveniência via web, porque tem produtos que ele pode comprar como, por exemplo, o refrigerador que ele falou. OK, consigo comprar pela web, não preciso mais ver, eu eventualmente vou ver na loja, mas eu não vou fechar na loja. Quem fecha na loja é a classe B. Porque aí ele conversa com o vendedor, porque aí ele vai precisar de uma relação mais é, humana para resolver é, essa compra. Esse pessoal de classe C é o típico que faz com que a classe C saia do lugar comum, né? Eles daqui é o new digital middle class. Esse sujeito, ele é consumista, ele não economiza e o que ele puder comprar no digital ele vai fazer ele compra no físico e ele compra no digital as duas coisas né? para ele os aplicativos são viabilizadores de uma nova vida principalmente dá para ele a sensação de pertencer a uma classe social que ele antes não pertencia eu fico imaginando que Todos vocês leem ah, é, o aumento ou o crescimento de é, vestuário, houve né? o crescimento de consumo de vestuário, etc. etc. Alguém sabe por quê? Valendo ponto para nota. Eu vou dizer para vocês por quê. Ninguém respondeu, mas ok. Ok. As pessoas a quem está comprando mais roupa é o pessoal de classe C porque esta é a nossa armadura essa é a armadura moderna é por onde nós somos julgados nós somos julgados pelo hábito, pela roupa que a gente veste esse é o nosso cérebro reptiliano. Vamos lá falar já vamos falar de emoção muito bem esse sujeito aqui é tremendamente influenciado por propaganda sim tanto no celular como na web. E ele tem muito menos web à disposição do que eh, ele tem celular. Então, ele é um tremendo consumidor para celular. Agora, vamos ver como é que nós vamos fazer para criar um ambiente ou uma experiência que, no final das contas, faça com que esse sujeito se mobilize. Porque, querendo ou não, existe o mito de que todos nós fazemos compras racionais. Então, vamos pensar um pouco na estrutura do cérebro na função das emoções e olhar e juntar isso com o tal do processo de compra, lembrando que no slide anterior o, os meus amigos de classe C eles não eles estavam preferindo fazer a compra, compra online a fazer a compra na loja física. Então eu preciso me mobilizar ou, ou, ou reestruturar esses ambientes digitais para poder fazer com que eles façam a compra na minha loja e não na sua loja. Sinto muito, tá? Então vamos ver. Bom, nosso cérebro é composto por três camadas, reza a lenda, né, um cérebro reptiliano, um límbico e o tal do neocórtex, que é novo, né? Tem só alguns milhões de anos, não tem, os outros são mais antigos. Esse reptiliano, segundo o Paul Ekman, que é um grande estudioso de psicologia e emoções, é onde estão as nossas emoções mais básicas. As que dizem, eu vou para algum lugar ou eu tenho que me defender. É onde nasce a raiva e aonde é nasce o primeiro sentimento de pertencimento a grupo. Tá? E aqui, o sistema límbico é onde, tá, onde se estruturam as emoções mais sofisticadas. No neocórtex é onde aparece aquele jeito de você falar... Nossa, tô adorando, né? É onde você diz uma coisa e pensa outra. É onde você está sorrindo ou está sorrindo de verdade, né? Porque ele vai mudar. É ele quem deixa ou não deixa que determinados músculos que compõem esse essa apresentação do sentimento aparecerem. Resumindo, a gente é assim. Ou a gente é um reptilzinho ou a gente é um um pouco mais sofisticado no neocórtex é onde está toda toda a nossa sofisticação e onde está toda a mentira a gente mente com o neocórtex né é, nessa nessa questão de estrutura é, é importante lembrar que essas primeiras emoções essas do cérebro reptiliano elas são raramente é, é muito difícil você segurar é, a passagem da raiva, por exemplo. Vocês já sentiram raiva de um chefe, alguma coisa? E naquela hora vocês até aperta a mão, assim. Tudo bem, vou fazer o que você está mandando, né? Você faz isso, você deixa escapar essa essa sensação. Tem coisas assim, né? Então essa esse é o essa é a estrutura que a gente tem. Queria mostrar esse vídeo que alguns de vocês já devem ter seguido, que é o Light to Me, mas ele é todo baseado no trabalho do Paul Ekman. There are six and a half billion people in the world, but we all look the same when we lie. Dilated pupils, oblique eyebrows, an upturned lip—the smallest line on your face, the slightest body movement. it all tells a story. It may be human nature to lie, but the truth is written all over your face. Premieres this January on Fox. Well. Não era para fazer a propaganda do, do Light to Me, mas a verdade é que esse trabalho todo do Paul Ekman e que deu base para todos os estudos de é, emoções, ele mostra que é possível você criar as emoções nas outras pessoas. É possível você estruturar e é possível reconhecer as emoções nas outras pessoas. Então, se eu sei que eu tenho dois elementos básicos dessas funções, que um é que proteger ou defender e outro, de criar empatia, eu vou usar todos esses elementos, ou os elementos necessários, para criar isso dentro do meu site, ou do, dentro do, da minha interface, ou, e, e principalmente dentro da experiência como um todo. Hoje a gente tem muitos varejistas que têm, é, não tem só a presen presença é, online, mas tem a presença física. Às vezes até vai para a física depois de ter é, vivido online. Eu preciso pensar o que é que faz essa pessoa transitar, em que momento da compra ela está transitando na minha loja física, qual é a coisa que faz ela decidir pelo meu produto ou não, e o que é que faz o gancho para que ela volte. Né? Nós somos um povo conhecido pela simpatia, a gente, pela flexibilidade na hora de falar. As máquinas não fazem isso. Ou pelo menos não faziam. Tudo que a gente tem apresentado até agora, em todos os sites que eu tenho visto, raramente passam do nível racional para o nível emocional. Os menus são os mesmos. Eu, pego, eu, eu vejo os arquitetos de informação, principalmente os mais jovens. Diz, alguém diz assim: Vamos refazer o site. Aí ela corre lá, olha todos os concorrentes, pega o melhor de todo mundo, faz um Frankenstein que fica igualzinho ao primeiro. Nenhum desses menus se pre preocupa em pensar como um humano. Vocês podem até dizer para mim: Poxa, mas o meu pessoal de ERP vai ficar processo, porque a gente vai ter que refazer a taxonomia, re recolocar tudo dentro do sistema para poder fazer com que a busca seja feita de outra maneira ou a navegação seja feita de outra maneira. A minha resposta é dane-se, façam. Em algum momento a gente precisa sair desse lugar comum de um copiar o outro e dizer que comércio eletrônico é igual a um catálogo da Ciar de 1832. Chega. Nós começamos a arquitetura de informação como, como, com a ajuda do pessoal da biblioteconomia, porque era o jeito de fazer isso, porque o sistema tinha essa limitação. Não tem mais. Tem BI, tem milhares de, empresas, de, de coisas que podem ajudar a criar essa segmentação, e tem detalhes que a gente pode fazer que o custo vai valer a pena. A gente não faz por preguiça. Pergunta: Qual dos dois você prefere? Esse ou esse? Quem prefere o da o de metalzinho? Cinco real. Quanto? Eu, quem prefere esse daqui da direita? Mais timidamente, um pouquinho a mais. 150 reais. Qual das, qual dos dois vocês acham que a empresa prefere? Esse daqui? Porque aqui a margem de lucro é maior. Todos os supermercados. Desculpa, não é supermercado. Boa parte dos shopping centers nos Estados Unidos está deixando de ser a céu fechado para ser a céu aberto. Para imitar, dentro de um shopping center, um ambiente onde as pessoas possam interagir e conversar. Vocês sabem por quê? Porque gente feliz, gente emocionada, este daqui emociona um pouco mais, paga mais caro. O ticket médio dos shoppings a céu aberto, com um lugar para as pessoas passearem e comerem e eventualmente comprarem, é 46% a mais do que nos, nos, nos shoppings a céu fechado. Por isso a gente deve se preocupar com o detalhe. Por isso que a gente tem que se preocupar por categoria, como é que a gente emociona. E aqui, qual dos dois vocês preferem? Eu aposto que aqui tem uma divisão entre homem e mulher. Qual, homens, qual dos dois vocês preferem? Não vou preferir mais nada porque você falou que o outro era mais legal. É, isso aqui é típico de catálogo do nosso catálogo 1832, Sears, tá? Esse daqui é uma proposta. Que nem sempre, nem não agrada a todos. Se você tem na sua base de clientes, que quem entrou naquele, naquele computador ali foi a Amiris, uma, sexo feminino, etc. Você vai colocar essa foto. Se você for colocar para os meninos, coloca lá todo o lado sexy da TV todos os botõezinhos, as entradas, todos aqueles negócios que parece que super racional e tal. Uma coisa eu vou garantir, nenhuma compra é racional. Sabe por quê? Porque o cérebro reptiliano faz de nós Flintstones fingindo que são Jetsons. No fim das contas, na hora que você vai decidir a compra, você esquece quanto você tem no banco, você pensa no quanto você tem de crédito e você vai para casa com a TV maior. Principalmente os meninos. Sabe por quê? Vamos lá. Porque vocês não podem mais caçar mamute. Como não dá para levar o mamute para dentro de casa, vocês aparecem com a TV. E como vocês sempre caçaram em grupo, vocês se conversam com o vendedor, como se ele soubesse alguma coisa. Vocês conversam, aquela conversa mais baixinha, porque o homem conversa diferente. Mulher fala pelos cotovelos ao inferno, né? E homem conversa, não pode fazer barulho, porque tinha que caçar. Uma ia fugir, né? Se eu tiver que fazer alguma coisa eu tenho que fazer que, no fim das contas, tanto homens ou mulheres, achem que eles ganharam na loteria ao terminar de comprar. Vai dizer que a vendedora de sapatos não diz que você fica maravilhosa e que você vai poder tudo depois daquele vestido ou, daquela, ou daquele sapato. Vai dizer que você não vai poder mostrar o seu mamute TV dentro de casa para todos os seus amigos no próximo jogo. Qual é, a, qual é o lado racional de fazer isso? Nenhum. E a gente esquece de cumprimentar o réptil que existe dentro de todos nós nos pequenos detalhes. Se eu tenho. Business Intelligence. Se eu tenho o login e a senha, eu tenho que apresentar não a mesma página para pra, as pessoas, mas duas diferentes. Tá aqui uma prova. Olha, a gente fez esse teste com eye tracking no, no, numa, na mesma página para homens e mulheres. O homem nem vê a roupa. Meninas não é à toa. Ele não vê. Ele só quer saber quanto custou sinto muito. As mulheres não querem nem ver o preço, elas querem saber a marca e querem ver se elas se espelham na modelo. Não importa o quanto custa. Então mostrem páginas diferentes, mo modifiquem essas coisas. A gente continua apresentando a mesma página para a mesma pessoa. Para pessoas completamente diferentes. A gente faz o mesmo menu há 17, 18 anos. A gente coloca as coisas num catálogo que tem a ver com o catálogo do seu ERP. Mas não tem a ver com o jeito que as pessoas catalogam as coisas. Estou procurando coisas para a minha sala. Estou procurando coisas para a minha cozinha. Eventualmente, estou procurando uma geladeira, mas normalmente eu já vi essa geladeira que eu quero ou na propaganda ou em algum outro lugar. Eu não estou procurando geladeira genérica. Né? Então, e também isso por categoria. Ficou mais complicado? Sinto muito, ficou. Do mesmo jeito que a segmentação ficou mais complicada, porque hoje a gente não consegue mais dizer quem é classe A ou classe B ou classe C de verdade. Por sexo, idade e classe social, abre aspas, fecha aspas, né, pelos critérios antigos, a gente precisa mudar o jeito de entregar coisas. Então, como é que a gente vai. Então, por que a gente precisa emocionar e entender se cada um dos públicos para cada uma das categorias? Porque a gente tem excesso de ofertas. E hoje, todas elas se parecem. Se vocês pararem para pensar, os grandes comércios eletrônicos desse país. Todos, apesar das origens diferentes, no fundo, no fundo se parecem. Como é que a gente vai fazer? A gente precisa satisfazer diversas necessidades emocionais. Infelizmente, aqui parece que a gente está com um problema. É, de altura, mas a gente precisa entender o quanto essa pessoa precisa de aceitação Quando eu compro uma TV x ou quando eu compro um celular y, eu faço parte de grupos distintos de pessoas descubra que grupo é esse fale com esse com essa emoção para criar esse vínculo entre a sua marca, a sua do seu comércio eletrônico, da sua loja, com essa pessoa Dá a sensação de pertencimento. Fale sobre segurança. Sim, você fez a melhor escolha. Você fez a melhor escolha por causa disso, disso e daquilo. Algumas marcas de automóveis têm feito isso. Com muito sucesso. E mudar, né? Aqui tem uma tentativa, um início de mudança. Não coloco mais o sapato sem ele estar. Em tanto contexto. Você coloca um tênis num fundo branco, não aparece nada, não tem graça nenhuma. Coloca contra um fundo, alguma coisa. Tem alguma coisa mudando aí, mas ainda falta muito, né? A gente precisa do contexto. Uma coisa interessante é que se vocês pararem para comparar, é, as blogueiras têm um grande sucesso porque elas colocam a roupa em contexto. Os grandes consumidoras de blogs de moda neste país são meninas de classe C. Que querem aprender como se vestir. Que querem aprender como pertencer a um grupo. E os varejos de vestuário feminino continuam colocando roupa em estilo sem cabeça, sem perna, sem nada. Mal é mal com algum recheio. Quando não coloca uma menina que não tem nada a ver com a roupa. Cuidado. Toda vez que a gente fala em experiência do usuário, as pessoas falam, principalmente, é, quem me conhece, falam em usabilidade. Fica pensando que a gente vai mudar botão do lado direito para o lado esquerdo. Eu quero ser sim o Darth Vader mesmo, de verdade. Eu quero que manipular essas emoções para fazer com que essa pessoa sinta que ela pertence a um grupo que ela que a minha que a marca do meu cliente vai ser melhor. Do que os concorrentes. Vou, vou entender qual é a intensidade dessa compra e vou fazer com que, nesse período em que ele está no vácuo, porque ele já comprou ou qualquer outra coisa, que ele ainda goste de mim. Vamos lá para mais uma coisa que as pessoas fazem tremendamente errado. Eu pego o e-mail dessa pessoa, quando ela entra na minha base, e começo a enxuriçar de ofertas que não tem nada a ver com o ciclo de venda dessa pessoa. Ou, para piorar, eu uso é, programmatic buying ou qualquer outro sistema né, para re, re, fazer retargeting, retargeting, retargeting e fazer com que o banner nunca mais saia da página dessa pessoa. Pelo amor de Deus, descobre quanto tempo demora para comprar. O outro dia eu comprei um garmin porque eu corro. E eu, durante seis meses eu fiquei... Eu disse, não, brincadeira, não foram seis, mas pelo menos durante dois meses. Depois de ter comprado, eu ainda ficava aquela porcaria aparecendo. Fiquei com raiva de ter comprado. Mas, principalmente, fiquei ciente de que alguém está sem a informação para saber que agora a outra coisa que eu vou comprar... É outra coisa que está relacionada à corrida e não necessariamente o próprio relógio. A gente tem uma série de ferramentas e a gente não usa. A gente conhece algumas coisas desse cliente e acha que porque sabe que eu sei, eu sei que ele é classe C, que a gente sabe tudo. Você tem que saber por categoria, tem que saber como é que nasce o desejo, você tem que entender aonde ele olha, você tem que entender quais são os ganchos. Para cada coisa, um gancho diferente. A vendedora da loja de sapatos sabe onde está o gancho e ela conhece cada pessoa. O seu sistema tem condição de fazer isso hoje. Mas a gente não faz. Então, o meu trabalho era provocar vocês. Era isso que eu tinha para falar. Vivi.